E estamos aqui uma pessoa a passar. Mas este é espanhol e vai para cima? Este não pode ir. Espanhóis não podem passar, só Gibraltar. E estava a dizer as matrículas, não era? Eu digo, pode, mas aquilo não pode. Reserva natural, está aqui a dizer. Esta porta vai ser fechada às 22 horas. Atenção, está entrando no rochedo, na reserva natural do rochedo. Entre no seu risco. Quando seu risco. A gente veio da outra vez, não havia porta nenhuma. Fomos do outro lado. Eu estou a perguntar, não havia porta nenhuma. Sim, do outro lado não há porta, se calhar. É isso que eu queria saber. Mas mais 22. Contigo não é de fiar. Mas já quando é que são 22 horas? Vamos lá para cima. Pois não, pois, mas se os macacos atacarem. Sim, até óbvio. Na minha praia tinha um jato de cadeira de rodas, fazia que caía, e Gibraltar tinha que dar uma reforma para o resto da vida. Até pois, vai pessoal de carro, faz um transporte, é só dinheiro entrar, hein? É só pessoal, deixa para quando aqui. É só dinheiro. Ah, mas o teste é uma tripa de botar o pessoal para baixo. Ah, e uma bicicleta. Uma bicicleta também. Vamos lá os carros. Carrinhas brancas são transporte. Para pagar este dinheiro, acho que até aqui não pago. Estão a ver ali? Ali já é Marrocos. Estás a ver ali Marrocos, Kevin? Ali à frente. Já é a parte. Ou aquela mesinha agora está agora ali, vais para a gente. Vai. E vai perguntar se queremos boleia. Eu não quero que depois eles obrigam a gente a pagar. Oh, não, não havia de querer. Não havia de querer, não. Mas eu não quero. Não, o homem já está. Já está a esfregar as mãos e diz assim: olha, agora vou cobrar ainda mais caro. É. Eles agora estão cansados. Não, estou, não. Agora vêm, são portugueses. Sim. Turistas. O meu é na avança. Vai ficar ali o tempo todo à espera da gente. O homem está ali à espera de ver se ganha o dinheiro. Trouxe o carro vazio e pensei logo assim, ah, vamos encontrar. Vamos encontrar alguém. Até eu quero ver se ganha dinheiro. Peço já percebeu que não, daqui não ganha nada. Nós ainda estamos. Nós ainda estamos muito frescos ainda. É. É, ainda estamos frescos aqui. Cheira tão bem. E logo trazemos mochilas. Não quer saber. Posso no teleférico mesmo com um bocadinho de cagúfia. E já foste outra vez? Fui. Igual lá na Serra Nevada não fui também. Pois, na Serra Nevada também fomos. Vocês foram andar de esqui. Sim, podem ver também aqui o vídeo. Se a gente já tinha saído, se não saiu, já deve ter saído com certeza. Vejam aí o link na descrição do vídeo da Serra Nevada. Serra Nevada. É nossa primeira experiência a andar de esqui. É, os animais, devagar, quer dizer. Está aí cheio de carga, hein? De carga, estão vazios. Os contentores. Então nem põe não, estou a atravessar aqui o estreito, por isso é que é o estreito de Gibraltar. Antigamente. Antigamente queriam fazer para aqui uma ponte, mas depois parece que não desistiram porque isto aqui afundava muito e parece que está entre duas placas tectónicas. Por isso não, não era muito. Depois era fazer um túnel para ligar daqui para ali. Lá para baixo que eu vou te apanhar, mas é quando chegar lá a água. É quando chegar a água. Parece que é parque. Aqui ainda temos. Temos 6 horas de gravação ainda. É o barco que está a subir ou é um avião? Deve ter avariado. Oh, tum, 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 tum. Tem que dar para tanto ferro com ferro? Já custa a pegar o motor. O motor está a pegar, bate é ferro com ferro. E agora trocamos bateria. Mas eles aqui não têm os coisas de puxar, como é que chama aqui? Rebocadores? Rebocadores. Não vejo nenhum. Já também está para aí, não sei. Não penso que é um barco de transporte de pessoas. Não te chega para aí, que mal cai lá para baixo. Mais um carro.
Comer naquele dia lá na merda do carro. Deixa ela para o lado, isto agora. Deixa o Carlos. E táxi. Isso é malta com dinheiro. Isso é malta que vai. Táxi. Isto aqui é tudo mais caro. Caro não, nós é que temos pouco dinheiro, que isto é os portugueses não. A gente é que tem pouco. Pois, né? Seja caro. Para que eu tenho, isto é até barato. Para que eu tenho, é tudo caro. Já vou dizer. Quer pagar 1000 euros, mas que tivesse 2000 estava bem, não sobrava 1000. Pois. Por isso não era nós, não era caro. Não bandeira, bandeira inglesa. Agora quem não tem 1000 e tem que pagar 1000, isso é que é caro. Olha, isso é até engraçado. É, se fosse, viesse de carro não vias nada, chegava lá em cima. Meti ontem e pronto. Vamos muito devagar. Também, o nosso objetivo também era fazer isso, uma caminhadazinha. Vamos andando devagarinho, temos muito tempo. Ervas azedas, ervas azedas. É aqui, eu pensava que não havia nos pães. Conheces aí? É essa praga. Estas aqui, estas verdinhas. Sim, que não põe a florzinha amarela. Ah, depois eu dou a florzinha amarela, ervas azedas. Isto não é, pois não é erva do gato, não, a erva do gato é outra. Isso foi morro, chega aí a... Pois ficam todas amarelinhas, não sei, costuma-se ver lá também em Portugal. Março, abril. Seca tudo, desaparece, porque isso é uma xirobias. Sim. Depois para onde vem outra vez? Depois morre outra vez, fica a xirobias. E quando era gata comia as xirobias. E mais um carro. Chega para o lado. Olha, este é espanhol também, eu vou na mesma. Pois também não está ninguém a controlar, não sei. Não sei como é que é. Mas estava a dizer que não. E ali para a frente estava um monumento, acho eu. Não sei se era aqui ou se era lá em baixo, porque é um pouco que estará lá em baixo. Não me recordo já. Depois já filmamos. Olha ali. Olha ali um forte. Olha aqui com a madeira. Está ali em baixo ali. Um pequenino. Pequenino com o que diz? Aqui está, faz pequenino. Já cheira a macaco. Devia ser para defender aqui esta barrazita. Cheira a macaco? Já. Posso mesmo que abrir a mochila, dá-me uma... O caminho já está ao pé do barco. Dá-me uma banana que eu meto a mão. Se calhar aqueles bocadinhos são reduzidores. Que é para eu, quando eu passo o macaco, nós damos uma bananinha ao macaquinho. Mais um carrinho. Vai puxar para o lado. Mais um carro de Gibraltar. Bonita vista. A ver, já está lá um barco pequeno da vida azeite. Barulhão, barulhão, que não está em condição. Qual é que não está a andar dos barcos? É este, é aquele pequenino aqui ao pé. Pacífico. Ah, este aqui? Este está aqui, estão a ver este aqui? Este está com problemas. Cada vez o barulho que ele está a fazer. Está a fazer um conteúdo, metade para dizer, trota. Uma coisa... Vamos continuar. Mais uma filmação. É a escultura. É feito por eles, os macacos. É a atração dos macacos. Esculpiram isto tudo. Aqui, bombas de incêndio e tudo aqui. Essa já foi. Está na tenta, ah, pode. Mas isso era para ter tampa. Isto ali, uma etiqueta qualquer, deve ser identificação, se calhar. Um pouco de incêndio. Está ali, olha ali, o campo relvado, ou se é relva sintética, ali com umas palmeirazinhas ali embaixo, não está o dedo. Sintética não deve ser, não. Essa é verdadeira, não? Essa é da boa. Essa é depois, a sintética. A cor daqui, da gente ver essa cor verde lá embaixo daqui, além. É. Deve ser boa. Olha, um para casa bem-vindo. Para casa bem-vindo. Estamos quase, é? Estamos quase. Então ia lá, chegar até ali em cima, ainda tens. Metade a subir, depois é para o lado. Ainda falta muito tempo.
Falta. Até almoçamos aonde? Almoçamos aonde? Ah. Almoças o que trouxeste agora? Eu não trouxe nada. Mas eu trouxe. Trouxe uma barrinha. Uma barrinha? Pô, tu és maluco. Olha os carros. Sei lá, depois logo jantas bem. Pago por ti. Pois. Mais um carro. E mais caminhantes vêm ali atrás de nós. A ver, não alimentar os macacos. Só banana. Deve ser uma coisa com ucranianos ou russos, se calhar. Isto é multicultural. Isto é do pessoal, gosta de vir aqui. Tem mais hotéis. Epá, isto vem todo aceleradíssimo antes, esta porra. Caraças! E vamos embora, hein? Isso vem o carro. Agora vem o carro do outro lado, agora tem que parar ali. Agora coisa. E vamos ir para o mesmo sítio, é com caraças! O gajo deve pensar que está na Inglaterra, se calhar. Ele é a matrícula espanhola. Pois, a matrícula espanhola. Espanhol. Ouvi tanta coisa. Que porra. Tem mais outro carro? Espera mais por este. Mas aí está bom. Vamos para a Tailândia. Para a Tailândia. Aí chegamos já na primeira atração. Acho que é de Hércules, que é o primeiro ponto para ver. Antes de subir o resto. Olha o que ainda falta subir. Deixa eu chegar lá em cima, sabe? Sim. É o estado. Estou lá. Estás a caminhar há pouco tempo, acho eu. Só uma hora e qualquer coisa. É uma e... É quase 2 horas. Não andas, estou... Estás todo dia levantada? Levantada, mas não ando. Pois, está bem. Trabalhar. É 8 horas em cima de um carro, mas não ando. Só mexo um pé. Quem acha que ando mais do que tu? Está pronto. Está pronto. Vai aqui tudo a parar. Reserva natural. Agora quem é que é o bilhete, acho eu? Ticket office. Espera a ver. É a bilheteira. É que não é a taxa. É que não é a taxa. E é que já está a dizer? Também não é preciso trazer o carro. Biqueira, o meu espinho, mas deixa no alfinete, vamos ver. Precisamos do bilhete, isso é que é da reserva natural, diz eles. Depois deste local. Vamos agora aqui. Onde é que está o Hércules? Não sei, deixa lá ver o que é que. Deve ser para aquele lado ali. O bilhete, vamos lá ver alguma coisa. Bom! Está ali aquele lado. Tetos, do not feed. Não, a ver, não alimentarem. Warning signs. No surprises. Já espaço. Distância do Covid. Olha a malinha. Jogos e macacos. Tome livre. Close, close, yes, I know. Up and down. Yes. 4:30 what? It's closed. Everything is closed. It's closed. Yes. But the monkey is free. Hello. To see, to walk. How much you have to pay? £16 per person. £16 per person. What? Okay. But to see the attractions, is included the price?
Let me explain it. Okay. Okay, you don't let me explain. Okay, no problem. These things. Okay. Look. This is a 4.5 hours tour walking. Tour walking, okay. Walking. Now, we close at 4 o'clock. Okay, we know. Everything closed. Okay. Everything that you're paying for closes at 4 o'clock. 4 o'clock, it closes everything. Everything. Okay. Today we close early. And you at this today tour... I to close, 4 o'clock today, only today. Only today. Okay, okay. Okay. And this takes 4.5 hours to do. Okay, we have talked to the tourist office downstairs. Okay. Yeah. This idea we put a tour if you want it. The cable car is not working today. The cable car is already closed. Yes. So the next one we are closing is us. Okay, but we could walk down anytime or. You can walk. I think it's at 7 or 8 o'clock at night. Everything then the park closes. Okay. This part and the other part too. No, the other part there's a guard 24 hours there. Okay. So you can leave. The other time we climb down. To the other No. If we need to do this part. Right. If you go to the Moorish Castle, there's a guard there 24 hours. But you can walk through. There's a barrier. Okay. You open the barrier, you can go through. Okay, go through. Okay. But what you're paying for is what we close early today. Okay. Yeah. So we are where? Here. Just here. We are here. Yeah. The monkeys are. Monkeys 45 minutes here or 2 hours here. 2 hours here or 45 minutes. 45 minutes here. This is the road. This is that road here. This that road here. Once you go to the very top of that road, you have to go up. Okay. This is the monkeys. Where is the first monkey? Well, maybe. Okay. We pay for the attractions. Is that what you are saying? That's it. You have to pay even if you're walking or attraction. You have to pay. Okay. Okay. So. Yep. Okay. Thank you. What? Yes. He's 15 years old, but he pays like an adult. He's 15 years old, but he pays an adult ticket. All 11. Okay, no problem. So how many? Three. Fecham às 4 por causa de ser passagem andada. Exatamente. Outra vez que a gente teve cá, não fecharam às 4. Sei lá o quê, não fui lá muito bem, às 7 horas. E depois o restante já não fui lá muito bem. Não sei aquilo, tipo, pessoas na África vêm para aqui, se aprendem inglês e depois têm esse ataque. Já um pouco. Mas a senhora não é da África, a senhora é espanhola. Pronto, então é como posso ser espanhol. Mas é, tem alguma coisa de espanhol. Mistura espanhol com inglês. Isa? É, pois, e depois? Mas é porque há umas coisas que eu... Sim, não dá para isso. Ok, thank you. Espera lá. Can you tell me, today is the passage of the year. There is some festivity here? Fireworks? Fireworks at 12 o'clock at night. 12 o'clock? There, in the bay? Hopefully, yes. Hopefully. It goes okay, yes. Okay, thank you. See you. Have a nice year. Temos aqui a nossa pulseira para ver os eventos. Também não foi assim tanto, foi 30 pounds. Os três? Foi 10 euros cada um. Foi mais ou menos, um pouco mais 10 euros, pronto, mas tudo bem. Dás posto o teu, Kevin. Vamos lá. Ok. Ok. Mas isto é uma coisa. Deixa eu portar o senhor. There is something to see there or no? Deixa eu portar a coisa. There is something to see there? Eu não estou a ouvir. Pois está bem. Deixa eu portar até lá. Graças. Estás a dizer que é 45 minutos a andar a pé para ver os próximos lugares que estão aqui. Pois eu te disse que há 2 horas aqui lá para cima. Eu pus assim, para não, isto não cair para aqui. Está bem. Vamos lá. Mas mora até. Mora até o dia todo. De ideia é essa. Ou o dia todo ou até acabar a bateria. Deve ser 4 mais 4 horas. Tinha subido lá a Serra da Gurita. Serra da Gurita? Aquela não sobe.
Serra da Gruta, lá no cercado do Alentejo. Aquela não sabes tu que levas o carro até mesmo lá acima ao pico. Agora é que está aqui a armada em campeão. Então, mas a ideia é essa assim, tu é tanta pessoa a caminhar. Está bem. Não tens uma pernas fortes? Eu tenho. Está pronto. A strong legs. Como dizem. We have a strong leg. Então, mas é amanhã e estou a descansar. Então, amanhã é domingo. Mas é o dia que a gente vai para a nossa casa. Até pronto, mesmo tenho tempo para descansar. E segunda-feira ainda vou trabalhar. Mas eu vou. Então, mas tu vais trabalhar sentada? Não, vou trabalhar de em pé. 8 horas de em pé em cima da minha escopeta. Bebes dois cafés. Ai, vou beber um café bom amanhã. Vou. Amanhã não, segunda. O café português. Até as partes do café espanhol. O café espanhol não presta para nada. É lá fraquinho. Ainda, não, aquele que abri lá nas bombas de gasolina. É. Lá nas tabernas. Na taberna. Sim, na taberna. Ele sim. Era bom. Podem ver também os cowboys, também temos aqui o link na descrição. Também foi ele era muito nossa bom. Aventura. É o Hollywood. Aqui por Espanha. Qualquer andar é café com leite ou uma pessoa. Café com leite? Café. Café com leite faz caganeira. Café com leite. Vamos lá, devagar, pássaros, e continuamos a andar. Devia ser para puxar os canhões, ou puxar as coisas. Continente africano ali, estão a ver? Esta parte ali já é África. E aqui é o estreito, está a ver o estreito aqui? Dá para ver aqui o estreito de Gibraltar. Vamos lá tirar aqui um. Mas eu não me lembro, na escola aprendi que depois os barcos afundavam, que é já não. Afundavam? Sim, no Estreito de Gibraltar. Eu, qualquer coisa da história. Se afundavam, se você atacassem com os canhões. Não, pois, sim. É. Se calhar era disso, sim. Passavam aqui no Estreito de Gibraltar, pum! Olha para o fundo! Olha, também há pinhas, são pequeninas. Cheira a cloro, o que é isto, não é? Parece. Não é igual? Não. Mas não cheira a cloro, parece cheirar a cloro. Cheira até aqui a cloro. Aí que este. Parece que é a cloro. É cloro. Mas que uma outra foi a Lisboa, quando chegou, já perguntava ao pai o que é que estava na serra. O pai dizia que era cabras. Ela dizia, calhabras, pai. Então cheira lá o que é que cheira a isto. Então o que é que cheira? Então cheira a eucalipto. Cheira a eucalipto, sim. Ai, pronto, Maria. A cloro. Não, o cloro o cheiro no ar, não era daí. Ah, no ar. No ar, sim, acho que nós é para andarmos ali para o outro lado, Lucília. Ah, estamos a transgredir. Acho que nós é para ser. Andamos aqui no rego d'água. Aqui, uma caminhada. Ao fim de uma semana. Só de upa, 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 agora temos que perder as calorias. Ganhamos uma semana. Olha lá em cima, deve haver cerveja. Deve haver cerveja? Sim, estava aqui agora. Estás a pensar já numa. Lá deves pagar os 6 euros por uma cervejinha. É, pagar. Ou 6? Se não for 8, deves ir para puxar os canhões, que talvez ou qualquer coisa. 8 pounds. 8 pounds, vais ganhar. Hoje já temos dinheiro inglês, já temos pounds. O que não usamos agora, usamos na Inglaterra, não é, Kevin? Por isso é que levantamos logo 100 pounds. Quem quiser saber o que é 100 pounds, vamos já ver aqui no nosso. 100 pounds, 100 pounds. Agora temos aqui o coi. Deixa eu lá ver aqui quanto é que está aqui o coi, 100 pounds. Aqui no nosso mapa, aqui no nosso tradutor, onde é que está aqui o coisa? Ora, está aqui, ora, então temos aqui a conversão. Ora, 100 British pounds dá 112,79 euros.
ou 638 Brazilian Real, ou 7708 Moçambique Metical, meticais. Rupias é 9.990 rupias indianas. Continuam a vir carros. Eu estou no sítio contrário. É tudo maluca, carago! Já estou de borrado, não há de ser maluca, não. É para aquilo, é para ali, vai banando ali o capacete, vai. Ai, é no maior. Deve ter fumado já, aí, mas. Achamos, cara, achamos. Vai ali, já olha, já partava. Se calhar era a velha que estava lá pedindo dinheiro para ele dar para ela comprar isso. Mas se calhar. Ora, mais uma paisagem magnífica. Olha, podem ver bem que é uma baía, estão a ver ali, faz aqui a volta, aqui a volta toda, e dá para aquele lado. Para aquele lado é o Oceano Atlântico, estão a ver, o Oceano Atlântico aqui. Este lado de cá é a Europa, do lado de lá é a África, continente africano. Continente europeu e continente africano. Temos aqui qualquer coisa a dizer. Our Heritage, the Enclimbing Fence. Vamos ver, a vedação não conseguiu subir. Parecia até entregada com aquilo. Se, não é, se fosse lá era para amarrar as bestas, não era? Aqui não deve ser. Aqui deve ser para. Isto é grande mais. É para os canhões, para puxar com as cordas, se calhar. Amarrava uma corda e um puxando o canhão, que acontece assim, talvez. Se calhar é só para mostrar como é que eram. Olha como é o caminho de ferro. Aonde? É a vedação, é uma vedação. É caminho de ferro. É a caminho de ferro, é uma vedação. É a vedação que jogaram para aquele lado. É lá como já estava. É, já está a faltar oxigênio. Já está a faltar. Ou nunca teve, não é? Se ele é para dizer mal. Ora, já tem que vir a reboque. Só um bocadinho. Pode ser toda. Olha outra, né? Tem duas pernas fortes. Outra, mais uma. Duas pernas fortes podem puxar uma Lucília. Não deixamos ir para a beirada que faz uma impressão. Faz nada, isto mesmo. Foi a rebota que para numa árvore. Não é como no outro lado. Porque é que não tens medo das alturas? Sei, tenho. Mas tu tens baixo chegando para a ponta? Ah, porque está as árvores em baixo, cai nas árvores. Oh, cai nas árvores. Aqui tens todo desgravatado. Ah! Até parar. Mas é melhor. Melhor desgravatado e esborrachado. Uma aventura para o Lucino não esquece mais. Como da outra vez. De outra vez sim, agora sobe e desce. Agora sobes e desce. As argolas é que deixam a piscina intrigada. Isto é cobre, pá. Isto é mulher. Eles pintaram de preto já por causa disso. Isso é cobre. É cobre? É. Deve ser para nem forjar, se calhar, não? Cobre não. Pois, é para nem forjar por causa da... Ah, não me diga isso. Mas já vez o cobre é forjar. Não, depois está a dizer. Deve ser para nem forjar e para não cortar a corda. Cobre não é ferrugem. Eu disse para nem forjar e para não cortar... Mas isso de repente não pinta, ele não é ferrugem. Está bem? Olha. E para não... Cortar a corda quando puxando. Há mais cervejas. Isto não é cerveja. Não? É para as bebidas energéticas. É para o pessoal ter força nas canelas para subir. E a Lucila já vem aqui a reboque. Agora já vai um bocadinho direito. Já vai direito? Já. Ah, agora vem a inclinação da região, né? Estão a ver? Tem a máquina direita para vocês verem. É, está mais ou menos à direita assim, mas a máquina vai ser para um lado. Vamos ver assim. Muito bem, vamos continuar. Kevin vai à frente para esquecer um bocadinho a estratégia do Kevin. Que nesta caminhada
matinal, quase meio do meio-dia. É meio-dia? Já deve ser. Vamos ver lá. Hã? Já passa, pois. Já passa. Em Portugal agora é, acho que é uma hora ainda. Agora nós pagamos por isto, foi quanto? 30 pounds para ver as atrações. Onde é que está? Então pagámos 30 pounds, onde é que está? Não consegui ver aqui. Mais caros, então, em Portugal pagámos em dinheiro europeu 33,84€. 30 pounds. Os 3 para verem. Para vermos isto. 3 pessoas. Não devem ter ouvido nada, mas pagámos. Já bloqueou. Este telefone já bloqueou. Ah, 33,84€, 3 pessoas para virem a pé lá acima e ver os monumentos e as atrações que estão lá em cima. Estão ali os preços nas várias moedas. Para quem quiser saber. Hã? Os 3! É que eu percebi! Eu percebi que era cada uma, por fim, não. Foi 30 cada os 3. Táxi era quase 50€ cada um. Pois, era 50 e tal euros, ou o que é que era? Pois, era, agora vou dizer 150. Era 150 euros mais ou menos. 150 euros no total, 3 pessoas. A minha dica era 40. Essa eu vou passar carros. Temos que ir para este lado. Estamos aqui no lado. Depois o pai chegava aqui e tinha que comprar os dedos para a gente ver isso na mesma. Não, eu acho que. Não, acho que. Não, não era incluído. Ah, não era incluído? Não. Já não era. Será aí uns 50 paus cada um para vir aqui. Se fosse incluído, o que é que os homens estavam ali fazendo, tirando bilhetes do táxi? Pois é. Sim. Ah? Se fosse incluído, os homens não paravam ali para tirar bilhetes. Para as pessoas, tirou as pulseiras e vai dar as nossas. Pois. Ah, pois. É que eu não falo inglês, mas percebo muita coisa. Às vezes faço é que não percebo. Olha, tens ali um, está carregado. Como é que é aquilo? CMA, como? Está carregado de contentores aquele. E parece que vem dando devagarinho, né? Está para ali. Vamos lá continuar. É uma vedação ali. Bonita paisagem. Estás a ver já? Estou a tirar lá umas bananas só. Antes que eu veja, tens de tirar aqui. Tens de tirar aqui, senão depois o gajo vê onde é que tu tiraste, tens de levá-las na mão. Podes me dar a mim que ela levas na mão. Pois é, já não quer saber disso. As bananinhas estão a ver. Quantas já estão além quantos, Kevin? 3 ou 4? Há mesmo umas quantas, dá o cacho todo, não sei. Mas são 3 ou 4. 3? Pronto, 3, vá. Ah, queres que estudar? Que eu me dá uma. Ele não quer dar nada. Queres tu? Tu tens de segurar a câmara, Kevin. Hã? Tens de segurar a câmara direita. Sim. Vá, vai lá. Segura a câmara. Kevin, vai lá. Não tens de também que se está a gravar. Não tem só cortar esta parte. Sim, mas não é para segurar. Deixa lá ver. Deixa levar. Mete a câmara assim direita, vamos lá. Olha que bem, meu amor. Espera aí que é também. Sim, espera para a gente darmos. É, vou passar um bocadinho mais. Hã? Esta faz mergulho. A câmera? Como assim? Deste lado? Vai, vai. Câmara direita. Até isto está direito. É, pá, por amor, ela nem sabe. Não sei, nos comentários digam quem é que filma melhor. Sou eu ou o Paulo? E olha aqui uma cara. Já pegou? Até aqui. Vai, aquele também. Quem é que filma melhor aí nos comentários? Eu ou o Paulo?
filmar aqui de longe, que isto não convém estar a filmar. Os gajos a comerem. A comer a bananinha. Já comeu? Vamos embora. Vamos andando. Comeram a banana e deixaram a casca. Para não querem saber que é que comer casca. Sim, é melhor tirar a casca dali, que é para não aproveitar a dar comida a eles, que é para não. E ficou assim a casca, estou a ver como é que ficou, casca ruída, água abaixo. Pronto. E já está. Não queres dar uns amendoinzinhos a eles? Mas é que aqui não está ninguém a ver lá para a frente, depois podem chatear-se por causa disso. Olha, aqui está outro. Eles vieram daí para cá. Está ali outro. Anda! Os amendoins tens tu. Amendoins tu tira lá. Mas não posso ir a todos, não podem ver isso. Ou podes. Depois vem que tem a mochila, depois jogam-se a mochila. E aí, um molho? Quer vender na caixa de ar? Já está. Ah, aí deu, puxei para o lado. Puxei para o lado. Deixa eu estar aqui. Vai chegar-se aqui mais para o lado. Temos aqui. Sim, vamos chegar aqui. Vamos ficar aqui. Sentar-se aqui um bocadinho. Olha, eles aonde? Ali embaixo. Tira lá. Eles no piso não estão habituados. Não sabem o que é. Ele vai ver o que é o amendoim. O que é o amendoim? Eles não gostam? Ou gostam? Ah, já está ali. Olha, já vim agora. De onde é que está mais? Tira. Não podem ver de onde é que está com o saco. Amostra o saco. Amostra o saco. Eles não sabem o que é isto. Sabem? Sabe. Eu já vi outro a comer. Olha, está a ver? Já sabe. Não deixe eles virem a tirares. Pronto, já chega. Já chega que eles estão a comer. E eles agora já conhecem, já vão lá para os. Meu Deus. Deixa lá ver que ele está a comer. É, mano. Estou a morder a morte desse tempo aí que eu tenho boa boia. Quer ver os macacos? Já estamos a ver macacos. Não interessa, os macacos. Os macacos é que interessa. O resto. E pagar para entrar, Kevin? Pois, o homem diz que vê-se coisas na vista, tens de pagar para entrar, não é? Que isto é uma reserva natural, não é? É uma reserva. Eles têm manutenção, têm coisas, não é? Eles para ter este caminho, está aquilo em como está. Andar aqui máquinas levando isto, não é de todos os dias, mas de vez em quando. Os macacos cagam isto tudo. Hoje os macacos não estão habituados às coisas. Aqueles lá, olhando o ferro, estou habituado a roubar. Pois, aqueles ali jogam-se, este aqui não. Eles jogam tanto. Isto é os macacos. Pois é, famílias? Não. Não? Pois, é por isso que eles lutam uns com os outros. Sim. É o que eu vejo na televisão, não é? Pois. O meu Adriano Macaco não faz nada disso. Vamos lá continuar. O nome dele é Macaco, o colega era Macaco. Sim, o nome.
O nome do filho da Lucy é Adriano. Depois a Soraya era a irmã do macaco. Temos aqui mais. Apes Den, Military Registers. Mas agora tem aqui várias coisas, quer dizer, tens macacos para a frente, ou tens ali aqui a andar no céu, as grutas e a bateria. Bateria ok. Não, é assim, agora pronto, aqui tens várias coisas, tens os macacos, tens aqui várias coisas para vir para a frente, tens aquela coisa, não sei quem, que está o morisco, não sei para onde a gente sai. E aqui tem deste lado direito tens as grutas, tens aqui uma passadeira no ar e tens aqui o coisa. Você vem para a frente, não é? Depois vai para baixo, sim, vai para baixo. Sim, melhor para a frente, se calhar, É melhor. Mas para a frente. Vamos andando, temos aqueles canhões bonitos que a gente lhe deu outra vez. Sim. É melhor. Gibraltar Rave. Mas eu consigo lá vai para cima, olha lá onde é que vai o cable car. Até deixa. A gente não vai lá para cima fazer o quê? Vamos andando. A gente não vai fazer para lá nada. Vamos andando. Depois logo vamos lanchar, uns ladinhos, que é fácil. Giveaway. Giveaway. É que desta é a prioridade. O que está ali a dizer? Já mais consegui. Vamos lá ver uma coisa. Esta noite tem que ser dividido. Pois é, Paulo. Dividido o quê? A bucha desta noite. Também disseste logo que esta noite era a tua oferta? Que era a última coisa do ano que tu fazias? Eu vou pagar o lanche. Até já ontem paguei o jantar. Então, mas disseste que o combinado era para pagar os jantares. É pago os jantares. Depois amanhã o almoço. Pagas os lados à maluca. Depois está a pagar o almoço amanhã. Aonde? No Algarve? É onde tu quiseres. Tem que ser logo lá que eu quero ir. Pode ser para... fora. Olha, o barco vai para Sines. Qual é que é? MSC. MSC? M, S de sapo e Q de cão, aquele que está além. Aonde? Além o pé daquelas gruas azuis, além à ponta. Ah lá, a fundo? Aquele é o maior transportador de contentores e que vai lá para Sines. Ah. A gente viu aqui na quinta-feira, a gente esteve aqui naquela quinta-feira e no domingo ele passou à nossa casa. Lembras-te de dizer? Pois. E eu tenho uma fotografia dele aqui. Escuta, eu tenho uma fotografia daquele barco aqui. Ah, tens aí? Tenho, tá que a gente tirou quando teve cá. Depois cá tiramos outra vez, sim. Sim. Aquela parte ali é a Espanha, estão a ver? Que é a Inglaterra, portanto de Inglaterra, e aquela parte lá é a Espanha. Passamos por um aeroporto. Bem grande. Aqui temos o mirador. Aqui o lixo. Sim, precisa, é €1. €1. €1 ou £1? €1 ou £1 para verem. Se quiserem ver depois aqui. Se quiserem ver aqui para o... Não, pensavas que vias isso de borla. Lá no castelo de Santa Cruz. Pois lá. Em Espanha, pois. Temos ali em cima o pessoal. Vamos andando. O pessoal vem dali daquele lado. Vamos ver. Agora vamos para este lado. Ah, ali para pôr o. Olha, aqui tinha uma câmara de vigilância e já arrancaram, não? Não devia ser um candeeiro. Não, está ali a CCTV. É. Estes pinhões aí? São os pinheiros que dá as pinhas com os pinhões. Ah, e os pinhos bem caros são, não é? Ah, também vejo o tamanho delas. Isto aqui não é nada, deve ser por causa aí do mar. Então vê as pinhas ali. Aqueles sítio onde estão, aqueles põem patinhos escuros estão ali. Se vêm na casa um bocadinho escuros, agora é a altura de apanhar pinhas, se não sequer tem pinhas para apanhar. Estas são muito pequeninas, estas aqui. Pode ser por causa do ar, se calhar. Da altitude? Ou da altitude e do ar, talvez, não sei. Ou do, também do tipo. Continuamos. Está ali um banco para sentarmos ali um bocadinho, que é sentar. Aqui cheira a água. Assim a terra molhada. Vou ter subido ali para cima. E creio que é Bocar. Sobe ali. Já mais alguém deu bananas, estão a ver aqui o resto
de bananas. Alguém deu alimento aos animais. Apesar de não, não se poder alimentar os animais. Vou fazer aqui um 360 para vocês verem bem onde é que estamos. Temos aqui mais um sinal aqui para não alimentar. Estão a ver? E tirar fins dentro da natureza. Está aqui a dizer que é proibido alimentar os animais e sujeita a multa. Pois. Pois? É melhor parar. É. Alguém a ver, vai ver o que é esta capela. E não é do primeiro. Já tem sido aqui mais pessoas apanhadas. Foi? Mas nós somos bons cumpridores. Eu não quero já me entrar nisso, não. Vamos lá ver o que é que temos aqui agora. Temos aqui mais tubagens. Heinz Cave Sea Water Reservatório. Ah, o reservatório de água do mar. De água do mar? Sim. Vem para aqui? Pois está, a dizer que sim. Podia vir antes, agora não vem para aqui para o quê? Pois não faço ideia. Vamos perguntar com ela. Danger, 425 volts. Não, para cima não vai. Ei, presidente, está a dizer que é para a direita? Para a esquerda, quer dizer eu. Para a esquerda é os macacos. Tem uma ponte à esquerda e o outro. Para a esquerda ou para o meio? Não é para a esquerda, para ver os macacos. E aí, presidente, está a dizer. Vai dar lá para baixo? Depois eu volto a subir. Tens que subir tudo outra vez. Deixa subir um bocado também, pois, até não é? É com caraças. Desce, depois sobe. Tu mas queres ver os macacos ou não? Queres ir para cima? Até a gente da outra vez não foi tão para baixo e viu macacos até dizer chega. Pronto, então agora há bocadinho também viu os macacos. Então vamos, pronto, vamos para a frente. Está ali uma ponte e o coiso, e coisa dos macacos. A ponte. Guarda para a ponte, mas vens daqui lá em baixo. Aqui lá em baixo, aqui. Vamos nesta do meio, que no meio é que está a vir tudo. É, no meio está a vir tudo, pronto. Então vamos com o Cílio, é que sabe. Vamos pelo meio. De aventurar em sítios que eu não conheço. Vamos pelo meio. Cheira a macaco? Sim. Eu até a mira das antoas não havia tantos, outra vez via-se mais. Via-se mais para espalhados, não é? Sim, até hoje o teleférico não trabalha, eles não estão lá em cima fazendo nada. Será que garrearam? Se calhar eles não sabem o que é feriado, talvez. Feriado, não é? Mas por causa da época festiva, da passagem de ano, não deve haver. Não há mesmo. Porque está a curva com o barco. Só que isto é grupo, eles não se juntam. Aqui não, porque está lá em baixo, aqui não, parou. Deve ser, isto deve ser fortaleza, se calhar. Agora aqui não consigo ver ainda, tenho que vir mais para a frente. Onde esteja menos vegetação, que aqui está muita vegetação. É! É, o tempo de férias até voa. Pois até é para veres. Isto tempo passa depressa. Quando a pessoa está-se a divertir, o tempo passa depressa. Aonde? Está lá em cima. Estás a veres? Estou perto ou não? Do quê? Está vigiando. Ah, está ali. Está vigiando. Está ali. Olha, vê se ele se mexer, olha. Está saco, sai. Ah, está ali. Estão a ver aqui? É. Ali. Cozinho pontinho, está ali ao pé do azul. Está a ver se o céu e depois está aqui neste centro. Eles devem ter feito para aí qualquer coisa. Eles estão tão separados.
Mas eu já não sei qual é, onde é que eles acasalam. Será também na primavera? Não. Não sei. Devíamos ter estudado a história aqui de, dos macacos e de... Olha, vem até que eu tenho mais. Abre lá e tira lá o inteiro. Eu não posso, olha, é toda a forma da gente. Então chama barulho. Tira o caixa inteiro, logo. Eu não tiro caixa, estou tirando a mente. Está bem. Bota um sozinho. Está bem. Dá cá. Estamos aqui. Vai botar lá em cima do muro. Pode ir! Sim, aí vem mais outro. É, ali também. Tá um, é. Anda, povo. Anda. Este é mau. Olha, aquilo é mais pequenino. Olha as pessoas aí. Olha, aquilo é tão pequenino. Vai-te embora. Pequenino. Tá, tá, tá com o meu vizinho. Tira umas fotos, Kevin. Tira umas fotos. Vamos aqui os macacos. Vai tirar aqui uma selfie. E agora, aqui de Gibraltar, estamos aqui com o Sr. Macaco. Estou a ver aqui no Almas Adventures. É o menino. É tão bom. Deixa eu tocar aí, quer ver? Está a fazer uma festinha. Já fiz uma festinha. Agarra lá aí, Kevin. Vai assim, fica. Não fumou o macaco? Ai, olha, fiz outra festinha. É? Fiz outra festinha. Anda com o amigo para a minha casa, anda, ele é. Deve ser a mãe. Não será? Deve ser a mãe. Não vais dar isso ao bicho. Está bem isso. Olha cá. Não, depois joga fora. Não toques, Lucília. Eu gosto de tudo. Comer, hein? Este pequenino não consegue. E diretamente de Gibraltar, aqui em Inglaterra, Espanha,
temos os macacos. E é um menino, estou a ver ali a pelinha, é um menino. Ficou com as duas? E ela fugiu, ela por isso é que foi. Olha, este aqui é com a também coisa. Estás a ver? Olha, já sabe. Nada, bora! Não podes mostrar onde é que está a tirar as bananas, senão. Sai. Falo. É. Será que não dá? Ok. aqui está a casca e não foi a gente. Não. Vai jogar as cascas fora. Até aí, mas é alguém que alimenta os bichos, não? Sim, não há vida a ver. Aqui diretamente Gibraltar. Aquele pequenino é tão pouco. Traz aqui para a gente entrar para casa. Vai andando que já te apanho. Vai andando que já te apanho. Vai andando. Aqui temos o cable car, o carro aqui com os guias. E ali está a Lucília e o Kevin. Continuar a nossa caminhada depois do encontro com os macaquinhos para entrar até vocês, estão a ver? Aqui, que vou cá. Muito bonito. Muito bonito. Ah, uma vez! Ela parece a refinaria de Sines. Ah, aquela está ali, aquela torre. Ali a torre. Tem aqueles coisas redondos. Aqui, estão a ver aqui. Aqui é à frente, aqui onde eu estou a apontar. Lá do outro e aqui, lado. E aqui deste lado, estão a ver também aqui. Ainda está fumo aqui e aqui. Parece a refinaria de Sines. E aquelas as casinhas ali com. Quem mora ali naquelas casas deve ser pessoas muito fracas. Então. Dentro d'água. Aquilo é só como tem dinheiro para morar num barzinho. Pois, um barzinho ali logo. Acho que ela estava dando uma praia para eles só. Uma praia para eles? Porra. Ela é isto, não? É, que o pessoal aqui nestas casinhas, né? A gente olha para a água, na vez os olhos na água, olha aquela chuva, aquilo é óleo. Ah, pois aquela mancha está ali, né? Está ali uma manchazinha. E aqui, olha aqui também. Olha além. Nota-se escuro. Pois, está ali a parte escura, é só óleo. Brilha, é óleo. Pois, pois mariscos, isso tudo apanhado aqui nesta zona, não convém nem peixe. Que eles assimilam isto tudo. Vai-te para o nosso organismo. Mesmo assim vai, mas pronto. Pô, mesmo assim acaba por ir, não é? Mas não sabemos. Ali é o parque de estacionamento onde está o cable car. Acho que o nosso carro ficou para ali para aquele lado, se calhar, não sei, ou para outro. Não, não está aí. Ficou para ali, foi para aquele lado. Ficou o pé da muralha. Ficou o pé da muralha, pronto, até para ali, para o outro lado. Olha, estou vendo aqui. Estás a vendo aqui? Espera lá.
lá, é só ir mais um bocadinho aqui onde está o Kevin. O nosso carro está ali. Ah, então está o muro na frente. Até aquele bar Allen foi onde a gente. Ah, o clube que há aqui nesta parte aqui, né? Aquele bar Allen, na vez tu disseste que havia as minhas cervejas? Ah, pois é, ali é. O nosso carro está além. Está além, sim. Agora deixa lá ver. Está aqui, está mais ou menos. Acho que é aquele que está ali branco. Está ali um branco, deve ser aquele. Está aqui mais ou menos o cantão meio-dia, estão a ver aqui? Está ali embaixo. Aqui. Vamos lá continuar. Oh, isto também é uma rocha. Não te perdias muito, só tinhas que andar à volta da rocha. Hoje para a direita ou para a esquerda? A rocha não tinha muito quem andar. A Lucina estava com confiança. Já se perdeu duas vezes, tive que ir guiá-la. Foi. Foi isso mesmo. Foi. Foi isso e as cuecas do outro. Cada guitarra no chão. E temos aqui o Kevin Hooligan, de Gibraltar. É. Ah, o litter. Mas sabes porquê que é ficar dos macacos? Por causa dos macacos, para não meter essas coisas. Não, para fazer muita força. Depois mandalhavam tudo, depois assim é mais forte. Tem tempo forte. Continuar a andar, ver se vimos mais alguns macaquinhos. Talvez sim, talvez não. Vamos ver. Já vi mais pessoas. Vem para cá. Vamos para lá. Vem para cá. Vamos esperar para o Cílio que ela já vem ali atrás. Ela tem tempo. O Cílio quer ver buracos. Vamos lá. Então vamos ver se lá mais perto dos buracos, como diz ela. Estás aí pronto, Charles Wall, é 270 metros, acho que é onde a gente estávamos. A battery é aqueles canhões que têm 270 metros, está um canhão aí para baixo. Depois 350 metros está outro canhão para baixo. E aqui em Lisboa e... Até está aqueles battery. Que a gente viu da outra vez. Pois, 340 metros, está tudo para aquele lado. Por aqui, não é? Por aí. Sim, vamos por aqui. Deixa para a direita. Aqui é o estilo de Elfim, Paulo. Não sei, mas vimos mais ou menos o que é que vimos. Será que há para queimar macacos? Aquilo deve ser para afugentar os corvos marinhos, não será? Pois não faço ideia. Quando havia lá nos viveiros, ouvia-se aqueles tiros muita vez. Ah, para frente. Tanto tempo. Ah, para afugentar os coisas? Os corvos marinhos. Mas eles também só vão de dia, não é? Pois de noite não vão. Não, de noite não vão. Ah, por isso é que não há tiros de noite. Pode ser que seja por causa disso, não sei. Traga só bem, comenta aí nos comentários. Estou com os tiros, pá. Estes tiros. Ontem eu estava bastante que era. Foi de artifício. Mas também em Málaga também só vi isso, não era? Ah, não, tem mar. Pois também tem mar. Tenho. Em Málaga também estamos a ver estes tiros. Marisco e os corvos marinhos também tudo. Pois calhar. Até lá os viveiros, até se não tivesse aquelas armas, eu não tenho que comer lá nada. Private property, no entry. Bom, isto é privada. Há os corvos? Está a ver um barulho assim, escolha. E está ali para aquele lado, para o lado esquerdo. Os tiros iam daqui e iam dali de onde. E está a ouvir ali para o lado esquerdo, está a ouvir o barulho. Os tiros iam mais ou menos dali. Não pode. E eles com o barulho eles fogem, eles não. Eles são para ir para aquele lado, não é? Eles são mais curtos que as gaivotas, os corvos marinhos. Bora! Vai subir. Aí não podes entrar, não é? Sim, mas aqui não, é para cima.
14h54. Menos uma hora em Portugal, não é mais este tipo. Aqui não larga nada. É lá, olha como lá, que estão os cowboys. Pois é, pobre seca. É que vou chamar Lewis Cottage. É a cabana do Lewis. Para quem? Do Lewis. Quem? Do Luís. É a cabana do Luís. Mais um carro. Moto. Põe assim. Foi. Eu já vi qualquer barulho ali para baixo. Parecia macaquês. Ai, Kevin. Ali já está. Está ali qualquer coisa, vamos já ver o que é aquilo que está ali à frente. Muitos carros aqui parados, por isso deve ser uma coisa importante. Isto é um café. Estão todos ali. Nascemos lá para a frente, o que é que é? A estrada está toda impedida, por isso, por depois para este lado para cima não deve ser. Ah, está aqui qualquer coisa nesta placa. O que é que diz a placa? English Way, metro de Elisgate, é para ir para aquele lado, Gibraltar Nature. Até para ali, 35 metros. Aquele é de English Way, para aquele lado. English Way, Torrey Battery. Ok, para ali. Para ali. Vamos aqui. Há de ser sim. Pois claro. Ah. Ali não sei, mas o caminho é para aqui. Aonde? Pois parece assim com os arcos, né? Ali. Ah, tem uma torre. Tem ali uma torre. Eu vim de morar. Até que jeito de morar aqui? Então, o que é que vem a morar? Vocês têm morado em algum sítio? Não há nada de morar aqui. Até porque? Porque é um parque natural. Pois. Então, as pessoas aqui, isto, o rochedo é pouco, tem que construir casas, não é? Não é pouco, não. Então, se há as casas, é. Sabes, com pouco já as casas existiam há mais antes do rochedo. Antes de fazer isto o parque natural, talvez. Está bem, mas. Talvez, não sei. Já pois, está bem. Mas macacos também deves deve ter trazido para aqui, talvez. É 1500 na criança, pede os macacos, só queria era comê-los. Nem comeu macacos. Ainda não comiu? Pois. E ainda come. Sim, como no filme do Indiana Jones. Também comiu. Comiu os melhores macacos no filme do Indiana Jones, também estavam lá a comer. Apesar que isto tem que ter uma piscina. Ah, é, piscinazinha. Tem sempre macacos vêm enquanto tomar banho, devem ir para aí quando tiverem muita coisa. Não, não devem vir para aí porque eles devem ter medo. Devem ter medo disso, não. J. Fernandes, bem-vindo a esta casa. Bem-vindo a esta casa. Merry Christmas. Pois. Bem-vindos, macacos. Temos mais aqui uma flag e uma bandeira da cor rainha. Qual é que é? Queen Elizabeth. A minha já morreu. É, já dizer a bandeira comemorativa. 1900 e... quantos? O que é que dá a dizer? 1952?
2022. Vamos lá. Quando a gente teve de férias a última vez? Quando é que a gente teve de férias? Kevin. Há poucos anos do pai. Não foi? Sim, ah, foi. A gente foi agora de Espanha, agora de Portugal. Sim, pois, fizemos gravações dos vídeos do nosso Espanha, tivemos. Já esqueci que só davam aquela porcaria na televisão. Estivemos em Finisterra, para ver o vídeo também, o fim da terra. Estivemos no... Estivemos a visitar muitas coisas engraçadas, está tudo aqui os vídeos na playlist de Espanha. Podem ver tudo. Estivemos ao pé da Torre de Hércules. Finisterre, como eu tinha dito, ou seja, ao final do Caminho de Santiago. E tivemos mais, o que é que fizemos mais? Vários alojamentos, fizemos vídeos de vários alojamentos também, podem ver também aqui no canal. Já temos cerca de, pelo menos agora nesta altura, uns 150 vídeos lançados, feitos pelo Almas Adventures, por toda a equipa. E agora estamos por Gibraltar. Gibraltar que pertence à Inglaterra. E continuam os tiros ocasionais. Vai-se vendo ali daquele lado. Aqui mais um a meter o lixo. Mais uma vista. Continuar com a nossa caminhada. Continuar com a nossa caminhada. Esperar por o elemento feminino da equipa, a senhora Lucília, que vem contemplando a paisagem e as pinhas e tudo. E as plantas que ela reconhece, muitas delas. Ela está carregadinha até. Não são ingleses? Não, não são. Não, pois, é uma coisa dessas. Falam partida a Olga. Tuc, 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 tuc. Diz onde? Contagem Health Center. Tovey Cottage Field Center. É a cabana do centro, não sei de quem, mas vamos ver agora. Está fechado? Está fechado? Está quase tudo fechado. Mas o homem está aberto, não, isto aqui não deve ser aqui a entrada. É por aí, é que a coisa vai ali. Pois vai para ali. É tipo uma ponte para ali. Não tens nada. Tinha que pensar o que é dizer. Sorry, bem, parece escrever bem em inglês. Pois aqui não tens nada agora. Mas tem uma caixa de correio que é um bocado estranha, não deve ser. Mas está aqui uma caixa de correio. Nota, mas a casa está ali. Sim. E o coisa vi, vem assim um coisinho da chamadeira assim. Podemos avançar. Não, o Skywalk era do outro lado. O Skywalk acho que era do outro lado. Ou é para baixo, ou o que é para era para baixo. Vamos continuar a avançar. Com esta paisagem magnífica aqui à nossa esquerda. Sempre. Vem ali atrás. Vamos embora. Vamos continuar.
Neste momento são 15 horas, hora espanhola e britânica. Por isso estão a ver, falta 30 e poucos euros, 3 pessoas fazer caminhada aqui em cima, com as atrações podiam ver, né? No caso agora devem estar muitas delas fechadas, mas podem fazer isto, ou então pagam 50 e poucos euros e vêm de daquele autocarrozinho, faz as viagens, ou então 40, ok, que é, 40 pounds ou euros, ok, que é, e podem vir de cable car no teleférico. Vamos ali qualquer coisa, o que é que será aquilo? One way. Ah, giveaway. Entrada. Temos ali English way. Princess Caroline's Battery. Ah, temos ali o canhão da Princesa Carolina. Vamos lá ver. Canhão da Princesa Carolina. Great X Tunnel. Great X Tunnels para a direita, 300 metros. Old World Tunnels, 200 metros para baixo. Way level 50. City Under Siege Exhibition, 200 metros para o lado. Morris Castle, 400 metros para o lado. Olha, estou ali. Ali não tem saída, por cima dessa para ali. Olha o que temos aqui. Por isso que eu não battery. Já viu o que é? Ops, puxar para trás. Sítios. Ok, vamos lá ver. Vamos lá ver aqui na parte de cima. Subir aqui bem para cima para fazer aqui o panorâmica. Estão a ver, aqui está a linha, acho que o que era ali, está ali, aquela parte ali, é a fronteira, estão a ver ali, é a fronteira, ali, aquela da Espanha, daqui a Inglaterra. Passamos aqui por dentro da estrada, a estrada é a estrada principal, por dentro do caminho da aviação, ops, é quinto, caminho da aviação, aqui. Vamos lá fazer aqui uma panorâmica agora. Ali os macacos também daquele lado. Temos macacos, já viste os macacos ali? Sim. Tem de fazer ali um videozinho para desejar o coiso, ali ao pé dos macacos. Já vai, eu não vou para pedra. Então vamos lá fazer um vídeo ali do Guarda Escudo, é? Olha lá o que? O aeroporto? A fazer uns vídeos pequenos ali. A pé dos macacos. Vou filmar aqui mais perto. Depois descansamos aqui um bocadinho, uns 10 minutos. Cocó de macaco. Cocó de macaco, vamos ver? E lá é assim que é o campo da bola. Aquilo não é bom campo da bola, é aquilo é para fazer corridas também. Não é? Sim, aqui é. É o campo de futebol. Aqui é a Azáfima. Ali, são piscinas ali em cima do prédio. Onde é que estão as piscinas? Estão aqui, estás a ver ali? Ah, pois tem. Cheio de piscinas. Deve ser um hotel. Se calhar. Deve filmar ali os macacos perto. Olha lá aquela casa, a gente está falando, hein? Aquela casa. Esta grande? Aquela redonda? Pequenina, para baixo. Assim, pequenina, sim. Aquilo é plantas, é para fazer sombra.
A gente passava. Ah, aqui, esta que estou aqui, estou a ver aqui, tem uma coisa castanha assim escura. Tem assim as plantas, umas plantas. É as plantas para fazer, sombra, para ficar fresco. Lá filmar os macacos. Ali. Sempre muito turistas aqui e ali por cima. Vou passar aqui para este lado. Está aqui tudo a tirar fotos aos macacos, como estão a ver. O pessoal junta-se todo para tirar. Fotos aos macacos. Vai dar? Vai, olha. Será onde? Será aqui neste ou será ali? Os túneis? É 300 metros. O que é 300 metros? É para ali? É a casa de banho. Aonde? Para aqui? É para a casa de banho. Mas se está aberto? Eu vejo as portas escancaradas, é porque estão abertas. Sim, então vamos lá ver como é que estão as casas de banho aqui em Gibraltar. Temos aqui muitas filmagens dos macaquinhos. Deve ter uma cagadeira, uma lavadeira, uma torneira e um toque de mera. Então, e está a gostar do nosso passeio, Lucília? Ora, viste? Já lá pus compensas à noite. Tem que comer qualquer coisa antes da noite. Sim. Vamos ali, ó. Tens a certeza que é aqui para não baixo? Não tens de puxar, Kevin. Tens a certeza que os túneis é aqui em baixo? Não sei. O que é que está aí em baixo? Está aí uma casa com coisas? Não sei. Não está casa nenhuma. Está ali um closet. Acho que era por cima os túneis. Isto aqui é a casa de banho. Vamos lá ver. Agora subir é pior. Para cima não deve ser. Ladies toilet das senhoras e dos homens. Para cima não ir. Dos homens e com. Vamos lá ver. Então as acessibilidades temos. Temos este de acessibilidades. E aqui de. Está ligado? Aqui os orinóis. E as sanitas deste lado. E as sanitas, estão a ver? Por isso. É só aventuras, pessoal. É só aventuras. Isto é um experimento. Temos lá aqui o orinol. Para esta parte não vou ainda querer ver o resto. Vamos aqui já ver que levantámos hoje 100 pounds, que dá 113,28€. Spent today, 118,28€, qualquer coisa de onde? 113€, 100 pounds foi 113,28€. Onde é que está aqui o coisa? Olha, vê o macaco. É ali. Quer ventilar aqui? Tu viste para onde é que ias? Não te não dás agora mais amendoins. Não, uma banana. Eu tenho aqui banana. Dá cá uma. Para filmar. Olha.
diz, ou já tem duas. Eu tenho mais duas que mas aí também não é para comerem tudo, pá. Olha, ele está atrás de uma patinha, coitadinha. É um moço. É um menino. Come tudo. Vamos ver, é assim que ficou a casca depois de eles comerem. Rasgou ali de lado, rasgou assim. Estão a ver como é que ela abriu? Abriu assim a casca e comeu. E comeu tudinho. Temos aqui o grande macaco Alfa. Eu estou a olhar para as mãos, ver se temos mais alguma coisa. Isso é o mesmo? É. Estás para ver se não há alguma coisa. Mas eu já comi uma banana. Não é só eu que tenho barriga. Ainda estava a deixar qualquer coisa. Depois come azeitonas. Ah, come azeitonas? Pois deve ser. Pô, tá bom, já vi que não dá nada. Vai seguir o caminho dele. Esse não tem o muco lixado. Está a ver onde é que sobe? Olha, uma ervinha. Já comeu a banana, agora está a comer salada. Vê se não é esperto. Comeu bananinha, uma azeitona e saladinha. Oh. E está feito? Pois é que a outra vez já fui na excursão. E os gajos param ali por 5 minutos, ou o que é? Mas eles lá na excursão dizem assim: ah, pode ficar o tempo que quiser, tirar fotos, não sei o que mais. Chega lá, ah, está no tempo, vamos embora. Depois tem máquinas para atender, não é? Já ganharam deles? Foi uma porcaria. Fui ali aos túneis, me deram a tirar fotos para aqui para esta zona e o gajo, pá, para despachar, para despachar. Se não, o gajo fazer uma caminhadazinha com o tempo. Vamos andando. Pois, o fumo cá que ficou ali embaixo está a comer salada. Anda, menina, anda! Vamos lá continuar. Vamos continuar. Já temos ali um Kevin a festejar. Está uns carrinhos ali para lá em cima, deve ser ali a entrada dos túneis. Então vamos lá ali em cima. O que é que ele está a subir para onde? Um atalho? Não. Há uma cadeira. Está sentado. Então vamos lá. Para subir filmagem ali em cima. E tínhamos aqui mais uma coisa. Os túneis da Segunda Guerra Mundial. Mas está fechado já, né? Porque já passou da hora. Fica bom a próxima vez, mas se vocês vierem aqui. Hales Level. Mas parece também não serve nada, isto é só. Deixa eu ver se tem aqui alguma coisa dentro. Ainda. Ah, tiro os túneis lá para o fundo. Estão as luzes. Onde é que vais peitar, Kevin? Aqui tem que levar. Tem que levar a capacete, está ali a dizer. Temos aqui o nosso mapa aqui da zona. Podem fazer o download na. Podem fazer o download na App Store ou na Google Play. Temos aqui várias coisas que podem ver. Não chegamos a ver tudo, não é? Pronto, porque isto é muito extenso. E nós não tínhamos tempo a ver tudo. E tivemos que subir a pé, não é? Fizemos fazer uma caminhada. Um
Então, e aqui se desprendemos, olha, temos ali, aqui. Então, espero que tenham gostado aqui desta nossa aventura por Gibraltar, aqui por pronto, esta caminhada toda. Bem-aja a todos e continuem por aí, vejam os nossos episódios, mais 150, já estou farto de salientar isso. E não percam o próximo episódio, porque nós também não. E estamos aqui. Goodbye. Bonitas paisagens por aqui, hein? O que vocês acham? É, temos ali já o guarda, é o mexido agora. A porta agora é o último já a sair. Os guardas. Ah, outra vez acham que tinha isto ou tinha? Não. A gente não vê por aqui. Ah, não vês por aqui? Não, vê uma escada, não é? A gente vê por escadinhas e uma coisinha estreitinha. Mas acho que sim. Stop warning. Temos ali. Vamos ali, estamos. Oi, para entrar por lá depois, tem que vir. Oi, com esse bilhete. Vamos ali. Ok. E assim, já saímos da parte do parque natural, né? Antigamente passámos isto a pé, tudo. Não tinha aqui nada. Estamos um pouco cansados aqui desta grande aventura. Acho que foi a nossa maior caminhada até agora. A não ser a caminhada do rei, mas isto quando chegamos a filmar ficou muita pena nossa, né? Mas pronto, não. Aqui por Espanha, agora estamos em Inglaterra, né? Mas por Espanha também fizemos alguma coisa. Podem ver também o filme, também comprámos este lindo chapéu para o Kevin. Pagámos em pounds. Podem ver notas daqui, como levantar dinheiro de borla. Levantámos sem pagar comissões. E vem mais um carro agora, vai passar, vai passar. E pronto. Mais um carro turístico. Quem quiser pagar podem vir dos carros. Naquele ali. Carros oficiais, né, que façam aqui. Carros de turismo. À volta de 50 euros por pessoa. Para virem ver. Amanhã está tudo arrebentado. Arrebentado com tanto andar. Também temos comido bem estes dias. Mais um carro. O Cília vem ali devagarinho. Mas ainda tens alguma coisa dentro disso? Hã? Tens alguma coisa dentro disso ainda? Tenho. Então. Nossa, não, ele levava-te isso. Hã? Se começa aqui dentro da minha mochila, não cabe não. Não, não pesa nada? Não. Pronto. Quando quiseres banana. Pois, agora já não vale a pena, não é? Pois agora temos que fechar aí, temos que fechar aí isso. Eu já fechei a coisa, está fechada agora. Pois já fechei. Pois. Vamos lá que vem. Não conseguimos dar entregar esses bananas aos macaquinhos. Pronto, entregamos bastante. Ah. Ceuta. É ela e também. Ceuta? Sim, é para ali, é daquele lado lá. É do outro lado, lá daqui do Mediterrâneo. Aqui do Estreito de Gibraltar, que é o estreito, e aquele lado de lá, aquela montanha que é lá ao fundo. Esse outro é espanhol. Esse outro é espanhol. City Center. É isto, a garagem aqui da. Garagem dos prédios. Então vamos lá agora. Logo filmamos lá na parte de baixo. O resto desta jornada. Da Serra de Nevada por Londres, por Gibraltar. Aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.